Que honra, que deleite ter isso. Tô muito feliz de estar aqui com esse meu amigo. A gente tinha uma dupla imaginária chamada Túlio Pazoléu, que nunca... Que deixou ser imaginário. Deixou ser imaginário. Até aqui. Linda! Iapa! Legal! Minha linda, você sumiu? Gente, mas como assim? Leão, sem desesperar. Quem sabe ela chega? Alguém viu uma girafinha por aí? Aê! Bonitinha! Filmou o elo.